Fala aí, rapaziada, beleza? Tô aqui com Civic, meu Civic, esse aqui, Civic G9. Tô com problema na parte traseira do veículo. Passo na lombada, mano, tá aquele nheque quando você passa na lombada, que não é um barulho normal desses carros, né? Vou mostrar aqui pra vocês qual que é o meu problema. Eu tenho oficina, então eu levantei ele aqui no elevador e fiz uns testes pra ver se era o que eu tava pensando que era. E realmente era o que eu tava pensando, que era a bucha do facão. E são elas que estão fazendo barulho. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Mostrar aqui. Vamos lá, que eu não consegui virar a câmera ali. Ó. Bucha do facão. A bucha que vai no facão. Tá vendo? O facão onde vai a mola aqui. Pra mim descobrir, eu utilizei uma vaselina spray. Primeiro, eu joguei no braço oscilante superior. Pode ver que tá branco lá, ó. E joguei aqui, tá? Essa vaselina, ela não agride a borracha, tá? Joguei aqui na bucha da frente do braço inferior, o principal, no da manga aqui embaixo. Joguei também aqui um pouco na parte de baixo da mola. Joguei aqui na bucha da barra estabilizadora. E não joguei aqui, que é a bucha do facão. Dos dois lados, não joguei. Joguei nas outras buchas do outro lado. Na bucha do braço inferior aqui, o principal. As buchas do braço oscilante ali próximo da roda. E o que vai preso aqui na carroceria, certo? Joguei também aqui na bucha da barra estabilizadora, que liga as belhetinhas, né? E não parou o barulho. O que que eu fiz? Joguei na bucha do facão. A minha tá rompida aqui, ó. Não vai dar um foco, mas tá rompido aqui, ó. Dá pra ver, ó. Rompeu, tá vendo? Dos dois lados, ó. Eu joguei, forcei com a espátula um pouquinho aqui pra vaselina penetrar bem. O meu rompeu a bucha de um lado a outro. E tá fazendo aquele nheque. Depois que eu joguei, parou. Agora eu vou providenciar as buchas pra fazer a troca, né? Se alguém tiver com BO aí de Honda Civic G8 e G9 rangindo na parte de trás, pode mandar seu mecânico de confiança levantar, que o BO vai estar aqui, ó, na bucha do facão. Tá vendo? As duas, tanto do lado de cá, do lado direito e do lado esquerdo. Certo? Espero ter ajudado aí quem tá com esse BO. Fechou? Valeu!